E aí, pessoal, beleza? Bora colocar só a máscara bandana sem o boné, como estou aqui, ó. Bom, esse glitch, pessoal, é bem simples e fácil. Você precisa ter um helicóptero, ok? Qualquer um. Então, você pode também fazer isso no seu, começar no seu guarda-roupa para colocar a máscara ou numa loja de roupas, beleza? Então, eu vim aqui para o guarda-roupa. Vou em máscaras. Máscaras de crime, né? E vou colocar, escolher a bandana que eu quero, que era preta. Essa daqui, ó. Agora eu vou em chapéus. E vou colocar capacete de motoqueiro. Esse aqui, ó. É o último. Eu coloquei setinha para baixo para ir mais rápido. Feito isso, eu vou sair do apartamento. Não pode ser pela garagem, ok? E vou chamar um helicóptero para mim. Aproveitando, pessoal, vai dando like aí, ok? Quem não é inscrito, se inscreve no canal. Muito obrigado por vocês estarem fortalecendo o canal, ok, pessoal? Obrigado mesmo. Bom, agora eu vou me transformar em chefe. Então, vou na Secure Serve e vou me transformar como chefe. Feito isso, eu vou em veículos do chefe e vou chamar um helicóptero, o Buzzard. Pode ser qualquer helicóptero, ok, pessoal? Tem outras maneiras também de você colocar sua bandana, mas eu escolhi essa maneira aqui que eu mesmo que criei. Bom, agora eu vou gerenciar estilo do chefe e vou colocar demônio. Que é uma setinha para a esquerda. Vou entrar no helicóptero. Quando ligar a hélice, eu vou colocar a setinha para a direita, que é nenhum. E vou esperar, vou contar até 10. Coloquei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e vou pular fora. Pronto, pessoal. Tá aí. Agora é só salvar. Beleza? E aí você pode colocar qualquer outro traje com ela sem problema algum. Muito legal, né, pessoal? Então, essa é uma nova maneira de você colocar só a bandana. Espero que vocês tenham gostado desse glitch. Peço que vocês compartilhem nas redes sociais, like no vídeo. Um grande abraço para vocês e até mais!